Bom, gente, no vídeo de hoje, gente, assim, eu tô escutando uns barulhos aqui em casa. A minha irmã e a minha irmã teve que dar uma saída e a minha mãe tá lá no quarto. E eu tava ali na sala assistindo um desenho, assim, né? E, tipo, do nada, eu escutei uns barulhos aqui na cozinha. Eu tô aqui fora, então, aqui na cozinha, gente. E eu tô achando que tem um bicho dentro de casa. Gente, eu tava lá na sala, que é aqui, tipo assim, a sala é bem perto da cozinha. Então, eu escutei uns barulhos, tipo, de sacola mexendo, e, sei lá, e tal, assim, gente. Aí, gente, eu falei, eu acho que tem algum bicho dentro de casa. Mas, gente, aí eu resolvi gravar. Eu falei, vou gravar, porque eu tava pensando em gravar um vídeo, só que eu não, tipo, eu não tava tendo ideia de vídeo. Aí eu resolvi aproveitar, assim, ouvir uns barulhos pra ver o que era e comecei a gravar. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês, vou procurar em cada canto da casa pra mim ver se tem mesmo algum bicho, porque a minha mãe tá lá no quarto e a minha irmã teve que dar uma saída. Os meus sobrinhos não estão aqui, estão na casa da outra avó deles. Então, eu tô aqui na sala, na verdade, eu não tô sozinha. Minha mãe tá aqui. Mas, assim, lá na sala eu tô sozinha. Tava assistindo desenhos, filme lá na Netflix. E, tipo, do nada mesmo, gente, eu ouvi esses barulhos. Bom, gente, se vocês querem saber junto comigo aqui se tem algum bicho dentro de casa, se é impressão minha, se tem algum bicho, ou se foi só o vento que fez um barulho, já deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo, gente. Agora vem comigo, então vamos lá. Gente, eu espero que não tenha nenhum bicho. Então, gente, eu vou virar a câmera aqui e volto com vocês. Então, já virei a câmera, estamos aqui na cozinha. Vamos procurar aqui perto do lixo aqui, gente, porque aqui tá cheio de sacola aqui. Vamos começar pela cozinha. Aqui tá cheio de sacola, então vamos procurar aqui. Não tem nada aqui atrás, né, gente? Já podemos ver que não tem nada. Gente, vamos ver agora atrás do fogão. Bom, aqui atrás não tem nada. Gente, eu ouvi o barulho de novo, meu Deus do céu, eu tô com medo, gente. Agora veio de lá daquela caixa ali. Gente, será que tem algum bicho? Gente, vamos olhar aqui embaixo dessa mesa. Não tem nada. Gente, eu vi um barulho vindo daquela caixa ali, gente. Nossa, gente, eu tô com muito medo de olhar ali dentro e ter um bicho. Não tem nada, gente. Só tem garrafinha de refrigerante. Gente, eu tô ouvindo esse barulho toda hora, hein? Gente, parece que tem alguma coisa que tá trocando de lugar. Gente, esse daqui é outro fogão, ele não tá funcionando, tá? Gente, agora o barulho veio aqui de trás da geladeira. Gente, eu tô com muito medo de ter algum bicho aqui. Vamos ver, gente, se tem alguma coisa mesmo aqui. Gente, parece que não tem nada aqui, né? Deixa eu filmar aqui embaixo da geladeira. Acho que não tem nada. Bom, agora vamos procurar lá na sala. Porque, né? Gente, vamos procurar aqui dentro. Nossa, gente. Tem até folha tem ali. Nossa, tô muito assustada agora. Gente, vamos ver. Aqui é o banheiro. Mas eu acho que não tem nada, porque o barulho tava vindo lá da cozinha. Mas mesmo assim, vamos procurar aqui dentro. Bom, aqui no box não tem nada. Atrás da porta, nas roupas não tem nada. Gente, vamos olhar aqui dentro. Também não tem nada. E tá tudo escuro, né? Gente, não tem nada aqui. Vamos apagar a luz. Gente, tá muito escuro. Então, eu vou só acender o flash do telefone e já volto com vocês. Então, já acendi. Agora estamos aqui na sala. E aqui, gente, eu estava assistindo o Irmão do Jorel. E vamos ver aqui agora. Aqui não tem nada, né? Porque se tivesse alguma coisa que eu ia escutar. Porque eu tava sentada ali, gente. E eu escutei esse barulho. Tá, aqui não tem nada. Vamos procurar aqui atrás da porta. Também não tem nada, né? Gente, provavelmente se tivesse algum bicho que eu ouvi o barulho. Tem um cachorro.
Na verdade, tá, gente? Vamos procurar aqui perto dessa mesa aqui de fora. Gente, por quê? Tá, não tem nada aqui. Gente, eu tenho essa casinha aqui. E, por sinal, tem um mosquito ali. Tem um bicho ali, gente. Olha. Mas vamos lá. Amarelinha, vamos pular. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gente, e vamos pra onde eu já tava. Gente, aqui. Gente, eu vou procurar aqui fora agora, porque aqui também tem sacola. Não sei se tá aparecendo direito pra vocês, por causa do sol. E, gente, aqui na minha casa cai muita folha. Não sei se vocês perceberam ali, ó. Quando eu tava pulando a amarelinha, aqui cai muita folha, gente. Porque aqui na casa do vizinho, tá vendo? Ele tem pé de goiaba. Aí, tipo assim, o galho, ele é bem aqui, assim, no muro da minha casa. E aí as folhas caem tudo aqui em casa, né? Tá, mas, gente, se vocês perceberem aqui, temos uma sacola lotada de folha, né? Já deveríamos ter jogado fora. Né? Juntando folha, parece que estamos fazendo coleção. Tá, não tem nada aqui. Gente, e agora? Esse aqui é o patinete do meu sobrinho. Minha outra cachorra, mas ela tá presa. E agora, gente? Gente, eu tô achando que não tem nada, gente. Mas, tipo assim, eu tava lá na sala e eu escutei um barulho do nada. Não tem como, gente. Eu vou procurar de novo. Até esqueci que o flash tava ligado, né? Porque como eu tô aqui fora no sol... Gente, aqui atrás, provavelmente deve ter algum bicho aqui, né? Então eu não vou olhar, porque aqui sempre tem lagartixa, essas coisas. Então eu nem vou olhar aqui, nem vou mexer. Porque, pra quem não sabe, a minha mãe, assim, antes de começar a quarentena, ela montava, tipo assim, festinhas aqui em casa, assim. Então ela tem essas coisas aqui. Aqui dentro tem coisa de montar festa e tudo mais. Mas eu não vou dar muito spoiler. Então, gente, vamos ver dentro dessa lixeira aqui de fora, também não tem nada. Gente, eu nem olhei aqui dentro também, mas acho que não tem nada aqui, né? Gente, acho que não tem nada. Gente, não tem como. Vamos olhar aqui dentro do armário. Gente, não tem como. Sério, gente, não tem como. Gente, vamos olhar embaixo da geladeira de novo. Não tem nada ali embaixo da geladeira. Nem embaixo do fogão. Gente, embaixo do fogão aqui também não tem nada. Embaixo desse fogão aqui que eu falei que não funciona. E esse daqui que funciona não dá pra ver. E agora, gente, onde a gente procura mais? A gente tem até uma barata morta aqui. Provavelmente se não foi ela, né? Tá porque ela está morta. Gente, não tem como um barulho assim. Gente, deve ter sido aqui, olha. Que aqui tem uma sacola. Gente, agora eu tô com medo de mexer ali. Porque eu já olhei em tudo que é canto da casa. E não achei nada. Então vou mexer aqui. Gente, será que não foi um bicho? Gente, eu tô achando que foi o vento, porque eu já procurei praticamente na casa toda e não vi nada. Gente, os únicos lugares que eu ainda não procurei foram os quartos, porque a minha irmã, ela não tá no quarto dela, né? E a minha mãe, ela tá no quarto dela. Então, eu vou procurar lá no quarto da minha irmã. Né? Gente, assim, eu durmo assim, minha irmã, como ela tem... Gente, eu durmo com a minha irmã... Eu durmo assim, no meu quarto. É tipo assim, uma separação de quarto, de camas, assim. Tem 3 camas, mas a minha cama teve que tirar de lá. Então, por enquanto, eu tô dormindo lá no quarto da minha mãe. Mas em breve eu vou dormir lá no meu quarto de novo. E esse aqui é o meu quarto, que dividimos eu, a minha irmã e os meus sobrinhos, né? Gente, acho que não tem nada aqui. Vamos olhar aqui embaixo da cama, não tem nada. Se tiver algum bicho embaixo da cama, gente, provavelmente vai ser aranha. Porque tem muita teia ali. Gente, acho que não tem nada aqui. Acho que não tem nada aqui. Então vamos voltar.
Nossa, gente. E, gente, aí eu tô gravando um vídeo e, tipo assim, do nada, o vizinho começa a colocar uma música de ferrugem bem alta, né? Gente, eu acho que não foi nada. Tem umas coisas ali em cima, umas sacolas, mas não sei, gente. Não tem como. Gente, só pode ter sido o vento. Porque não tem como fazer um barulho assim. E, tipo, toda hora um barulho. E a gente... Gente, eu tenho certeza que foi um bicho. Eu vou virar a câmera aqui e vou falar pra vocês por que eu acho que foi um bicho. Gente, eu tô aqui assistindo desenho na sala aqui, gente. Eu vou até colocando um pause aqui, gente. E do nada eu ouvi... Ah lá, gente, quem tá na cozinha? Olha lá, gente. Passarinho, gente. Olha lá. Gente, eu não sei se dá pra vocês verem, mas sim, gente. Eu peguei quem tava fazendo essa barulheira toda, gente. Foi um passarinho, eu sabia, gente. Meu Deus do céu. Gente... Nossa, gente. Gente, eu peguei quem tava fazendo toda essa barulheira na cozinha, que eu não estava entendendo o porquê dessa barulheira. E quando eu ouvi um barulho na cozinha, eu resolvi começar a gravar e olhar. Quando eu vejo, era um passarinho. Gente, ele tava bem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente, ele tava bem aqui, assim. Gente, eu tava lá na cozinha e ele veio, assim, eu vi... Olha só, gente, ele veio e ele tava aqui, ó. Aí de lá de longe não deu pra gravar. E quando eu tava aqui, gente, já tava bem aqui atrás, gente, eu tava bem aqui, gravando, e ele tava vindo pra cá. Aí, gente, não, ele tava fugindo, eu comecei a correr e ele saiu, gente. Gente, não tem como. Por isso que eu tava estranhando um barulho assim, gente. Gente, sério. Deixa eu ver se eu acho ele por aqui ainda, gente. Acho que ele não tá. Gente, acho que ele já foi. Acho que ele já foi, gente. Já foi. Gente, então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí muito like. Se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para você não perder nenhum vídeo. E, gente, comenta aí embaixo nos comentários o que vocês acharam que era. Eu, tipo assim, gente, eu não sabia o que era. Eu achava que era uma lagartixa, ou sei lá. Porque, assim, geralmente... gente, assim, raramente aparece lagartixa aqui em casa. Mas, tipo assim, lagartixa só aparece de noite. Eu acho que é bem raro aparecer lagartixa de manhã, né? De dia, assim, né? Então, gente, tipo assim, eu ouvi um barulho e eu falei, ou é lagartixa ou é um passarinho. Até porque lagartixa não passa essa hora. Lagartixa passa, assim, mais ou menos de noitezinha, assim. E agora tá, tipo assim, são 1, 2 horas, assim, por aí. E, gente, eu desconfiei muito que era um passarinho. E sim, era um passarinho. Comenta aqui se você sabe, o que você achou que era. Eu, sinceramente, só tipo assim, eu pensei que era uma lagartixa, um passarinho. Ou, não sei, gente, na hora eu fiquei, gente, que barulho é esse? Eu não sei, gente. Eu não sei o que eu tava pensando. Mas então, gente, comenta aí, gente, se vocês quiserem, gente, mais vídeos, gente, assim... se acontecer mais alguma coisa, gente, eu vou gravar tudo pra vocês. Se eu ouvir mais algum barulho, se tiver algum bicho aqui, de verdade. Tipo assim, se for outro bicho assim, né? Não sei, gente. Se for outro bicho, gente, tudo que acontecer aqui, eu vou gravar pra vocês, gente. Pra vocês não ficarem por fora de nada. E, gente, se vocês quiserem mais vídeos assim, se inscreva aí no canal, deixa seu like e ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo, gente. Porque assim, se você ativar o sininho, todos os vídeos que eu postar vai estar chegando aí pra você. Então, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.